É isso aí, pessoal. Hoje é sexta-feira, dia de gameplay no canal. Então, tô trazendo pra vocês aqui. Eu tive fora hoje o dia quase que todo, mas tem que continuar produzindo conteúdo. Afinal de contas, eu tenho que conseguir fazer com que esse canal me dê algum retorno. Eu estou precisando, né? Dá trabalho fazer isso aqui, mas vambora, vamos continuar produzindo aí. Vou continuar o jogo aqui. Estou trazendo mais uma gameplay do Test Drive Unlimited, tá? Vamos fazer mais algumas corridas aqui e vamos dar sequência aí ao que a gente estava fazendo no vídeo anterior, né? Esse carro é bonito, hein, galera? Meu Deus! Vamos ver aqui o que nós temos no mapa. Aqui, ó, isso aqui eu já corri. Já ganhei a recompensa. Não, será que eu já corri? Eu acho que eu já corri isso aqui, galera. Ah, não, essa aqui eu não corri, não. Não tem troféu. Então vamos nessa aqui. Carregando o GPS, aguarde. Opa, já foi direto, galera, ó. Ah, então vamos iniciar aqui. Vambora. Ah, então eu não preciso marcar o ponto. Eu posso ir direto, galera. Olha só. Vambora. Tô jogando no volante. The next intersection, turn right. Turn right. Turn left. Turn left. Meio limitado. Louco, ai, galera, me lasquei. Me lasquei completamente. Vamos reiniciar essa corrida, vai. Como é que reinicia isso aqui, meu Deus? É, não tem como. Eu não sei, galera. Sobre isso. Estou destruindo o nosso carro. Quer dizer, meu carro. Turn left. Esse volante com giro limitado é muito ruim. At the next intersection, turn right. Turn right. Isso aí que vocês ouviram, esse barulho foi o pedal engarranchando aqui. Ah, galera, chegamos mal pra caramba. Vamos repetir. Tem condição, não. Aí, galera, se esse canal monetizasse, se tivesse parceiro, eu poderia ter um G27, G29, um volante desse, né? Meu sonho, mas por enquanto vai o meu Logitech NASCAR, né? Um giro limitado, fazer o quê? Three, two, one, go!
Turn left. At the next intersection, turn right. Turn right. É sobre isso. Quando não se tem um volante bom, por mais que eu tente, vamos de novo. Chegamos em segundo, ganhei 1.250 conto, mas vamos correr de novo. Dá para chegar em primeiro. O problema é que esse pedal, esses volantes, os pedais, nada é sensitivo. Então quando eu freio, freia demais, não vira direito. Vamos tentar de novo aí. Intersection, turn right. Turn right. Turn left. Estamos jogando contra outros oponentes, viu, galera? Online. Turn left. Turn left. At the next intersection, turn right. Turn right. Intersection, turn right. Turn right. Turn left. Turn left. Turn left. At the next intersection, turn right. Turn right. Que não deu, mas deu.
Cara, é difícil. O volante não é tão responsivo quanto um G27 da vida. Enfim. Vamos ver o que mais que a gente pode fazer aqui. Vamos ver o que que a gente tem no mapa aqui. Já competi. Essa aqui, pelo visto, eu não cheguei em primeiro, não. Ah, tem essa corrida aqui. Bora pra ela. Você deve ter estado pelo menos uma vez. Sim. Então vamos lá. Your itinerary is being recalculated. Olha outros jogadores, tudo online. You are driving in the wrong direction. Please turn around. Eu não sei como é que faz para chamar esses caras pro rádio. Se alguém souber, comenta aí. At the next intersection, turn right. Turn right. You have reached your destination. E vambora pra próxima. Iniciar. Vamos lá. Eu podia testar a corrida antes pra ver como é que é, galera. Mas não, vambora. Vamos tentar na raça. Ó. Oh. Next intersection, turn left. Turn left. You are driving in the wrong direction. Please turn around. Contramão, galera. At the next intersection, turn right. Turn right. Alguém ficou pelo caminho. Primeira, hein? É isso aí, chegamos em primeiro, top demais. R$7.000, queria que esse dinheiro fosse para minha conta, tô precisando. Eu ia comprar um G27, ou G29, sei lá.
Vamos aqui para o mapa. Ó, descobrimos novos lugares no mapa. Será que nós temos aqui? E essa área está bloqueada, galera. Não. A área bloqueada eu não quero. Tem mais alguma corrida que eu não fiz? Ah, galera, tem aqui, ó. Vamos fazer essa corrida aqui. Bora, bora. Na primeira vez, galera, eu tenho que ir andando. Se eu não tiver passado por aquele lugar, ele não vai direto. E aqui a gente anda a milhão. Sabendo uma coisa, eu vou retornar, é aqui mesmo. Na vida real não tem coragem de fazer isso não. Mas aqui eu faço. Olha, já rodei 30 milhas, já ganhei pontuação por isso, ó. Conquista. Caraca! Porra! O cara entrou na minha frente, velho. Como é que eu vejo esse meio aqui? Your destination is 3 miles away. Ah, eu não sei como é que faz pra ler mensagem, não, sabe? Tem que ter entrada ali, galera. Vocês viram a TL ali? Parecia uma TL. Uma Volkswagen TL, será que é? Não sei. Pode ser um carro antigo. Olha o tal do Jorge aí, ó. Me deu canseira. Uma corrida ali. Estou andando virar aqui, vou virar aqui. Your destination is 2 miles away. Ah, em 2 milhas meu destino. Your destination is 1.5 miles away. Penalidade por colisão, sério? E polícia? Polícia, ai, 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 vou ter que sair correndo. E agora? Eu bati na polícia. Your itinerary is being recalculated. Turn left. Galera, que deve dar pra dirigir igual você dirige na rua, de verdade. Só que, infelizmente, eu não tenho volante pra isso, meu volante é de corrida. At the next intersection, turn right. Aí não dá. Turn right. At the next intersection, turn left. Vamos iniciar.
E o tal do Jorge tá lá, me deu canseiro. Ó, tem mulher jogando. O Jorge já ficou pelo caminho. Isso aí. Primeirão. Top demais. Galera, o gráfico desse jogo até que não é ruim não pra época. Olha, vou dizer que é até um pouco melhor que SL, viu? Nessa época, 2007. Mais 5 mil pra conta. E é isso aí, galera. Vou pra casa. Esse vídeo de hoje vai ficando por aqui. Curta, comenta, compartilha. Valeu, falou e fui. Destination is a half. Canal do Liésio.